Programa não recomendado para menores de 12 anos. A Hora do Moção. Oferecimento Maratá, fazendo o melhor que há pra você. Progresso Logística, suas encomendas para o Nordeste em 24 horas. Hidrotintas, sua história com muito mais cores. Bet VIP, a Bet dos VIPs. E com Pitu, futebol fica muito mais resenha. Siga arroba Pitu e torça junto no Instagram. Se beber, não dirija. Sabendo. Começou em fuleiragem. É a maior audiência do Brasil e está no ar! A partir de agora não saia nem por sem uma cocada, o programa tá só o da pipoca, papai! O exército da fuleiragem tá aqui com a gente, todo mundo mais alegre do que mosquito e manga podre. Participe, o programa tá pipoco hoje. Hoje nós vamos sortear um assento de vaso sanitário com balança integrada, que após o serviço, você já sabe quantos quilos perdeu. No programa de hoje também nós vamos falar sobre quem trabalha muito. Como diria o filósofo Blanchot, a cigarra canta, a formiga trabalha e o peixe nada. E quando o professor mandar você calcular o valor de X, pergunte, é X bacon ou X burger? Não, galera. Quem quer que de hoje participe, mande aí sua resposta. Atenção, enquete do dia, o que se atrai mais? É camisa branca e ketchup ou é caspa e camisa preta? Zap Zap do Moção. Mande seu alô, mande pra cá. Você manda seu alô, seu nome, de onde é que tá falando. Eu mando um elogio, só o filé pra você, minha potência. Mande agora aqui, grava aqui no 85-DDD 9984-6969. Boa tarde, Moção, aqui é Dilma de Palmeiras dos Índios, Alagoas. Estou aqui para lhe parabenizar pelo seu programa maravilhoso. Mande um beijo e um abraço para todo mundo do bairro Paraíso aqui em Palmeiras, tá bom? Aqui a sua audiência é topada. Eita, bexiga, obrigado, minha potência, sua príncipa. Ela que é tão chique que se fosse um pernilongo ou uma muriçoca, ela pedia sangue pelo iFood. Boa tarde, moção. Manda um alô aí pra Erval Costa, aqui em Jaguaquara, na Bahia. Todo mundo tá te ouvindo aí. Manda um abração pra todo mundo de Jaguaquara, Bahia. Um abraço, minha potência, pra todo mundo. Obrigado pela audiência. Ele que em briga de marido e mulher, ele apanha dos dois. Pense. Tchau, au, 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 moção. O fenômeno está no ar. Moção responde. Fala, Moção, qual é o melhor remédio pra dor de barriga? Aí, tu já tá no eco, já, falando. Isso aí é bom quando você tá no ônibus, lotado no busão, que aí você vai arriando e andando, né? Ó, é o seguinte, presta atenção que muita gente passa por esse sufoco. Dor de barriga é só você usar um saco de cimento no lugar do papel higiênico. E aí forma um murozinho, forma um muro lá embaixo e evita qualquer vazamento. Só tome cuidado pra não juntar um bocado de pichador no muro do teu... Oi da goiaba. Pegadinha não para. A maior dança do país. E no Lulo. Aí, Sabrina. Essa bestada. Vai ver a fé. Alô? Alô? Quem é que tá falando? Alô, é porque seu Geraldo pediu pra eu ligar. Porque o menino tá internado, o menino tá rindo, o menino. Acho que não é daqui não, não conheço não, nem seu Geraldo não. Não, porque eu já sinto que tá falando, aí eu falei com o Geraldo, e eu fui lá no coisa de saúde, aí
Ele tá meizinho, ele, ó. É Fedic de Jacinta? Não, é porque ele tá rindo. A menina pediu pra ligar pra dar um recado à senhora, porque ele vai ser transferido. Não, porque eu não conheço, não. A senhora até... Desculpa eu estar ligando assim. Ele chorando é porque ele tá muito rindo, ele tá decadente, sabe? Sim. Aí ele pediu pra eu ligar pra dizer a senhora. Não, mas eu não sei quem é não, essa pessoa não. Ele pediu, mas ele pediu pra eu ligar pra senhora pra dizer... Pra dizer... A senhora tá ouvindo, tá? Tô. Ele disse... Ele tá doente... Porque a senhora pegou na boca do Antônio dele. Safado, tem vergonha não? Não tá passando trote não? Que de rap... Você é um safado. Seu corno sem vergonha, seu corno, viado sem vergonha. A hora do Moção. Potência! Se você tá atrás de uma experiência de apostas diferenciada, a BetVIP é o lugar certo pra você! Aqui, a gente tem a maior variedade esportiva, cotações altíssimas, saque bem ligeirinho e um suporte dedicado pronto pra lhe ajudar 24 horas por dia! Com bônus exclusivos, zero burocracia e total transparência. E a gente ainda lhe oferece a melhor experiência VIP em apostas esportivas. Venha pra BetVIP e descubra o verdadeiro significado de apostar com qualidade. Se junte a nós e comece a ganhar de forma VIP. BetVIP, sua melhor escolha em apostas esportivas. Chama! Vou dizer o seguinte, ela deixou uma continha aberta. Exatamente. Em aberto num hotel aqui em Nova York. É, só sabe como. Ai, Dan! Oi. Alô, Nizete? É. Dona Nizete, aqui é do Hotel Califórnia, em Nova York. E eu tô ligando por conta do final de semana que a senhora veio passar aqui e deixou a continha aberta. Não sou eu não, que eu nunca saí daqui pra não... Está final de semana em hotel. Dona Isete, eu só deixei a senhora sair aqui do hotel em Nova York, porque a senhora tem cara de rica. Então tá, coisa que eu não sei nem por onde fica Nova York. Mas a senhora não vê aqui é negócio? E eu? Sim. Nunca andei pra ser por hotel, meu irmão. Minha preocupação não é nem a diária, viu? É o tamanho do tolete que a senhora obrou num vaso de porcelana e entupiu a privada. Senhor? Olha, eu não fui pra aí não. Eu não confio nem loucura que fizeram, porque eu nunca fui pra fazer aí. Geraldo Encanador cobrou $5,000 pra desentupir a privada, viu? Olha, você me respeita que é melhor, porque eu nunca fui pra fazer aí. Você quer tomar gosto, é? Pois eu vou passar aqui, ó. Que tá falando aí, rapaz? Ô, Pamilo, pode falar. Fala aí, o que você quer, rapaz? Amigo, eu tô com a privada entupida aqui por causa de Nizete. Pra minha mãe, respeito minha mãe, desgraça. Por que não vem aqui, mano? Olha, a senhora já saiu aqui do hotel sem pagar. Que passou seu hotel nada, filho da p... Isso. Daí é pra tua mãe, seu fresco. Hotel sem pagar. Oxe, ela deixou um marinheiro que era um monstro, sabe? Eu não vou ligar de novo, não. Essa casa é um monstro, parece um caiaque. Homem. Te segura, meu irmão, te veneno aí, doido. O hotel tá interditado por causa da fezes dela. Tá vacilando, filha da p. É? Precisa fazer uma cesárea, viu? Devia ver, miséria. Vou mandar te buscar. Pois quando vier me buscar, traga o dinheiro pra pagar as bebidas dela aqui. Ah, pro inferno, desgraçado. Filho do Maio, tua mãe que bebeu aí essa desgraça aí. Foi tua mãe. Puxa teu veneno aí, louco. Segura teu B.O., desgraçado. Ai, dentro. Aí dentro, seu pai, seu pai, sua mãe. Daí é pra tua mãe, seu Cristo. Fenômeno está no ar. Chama, chama.
Ei, vem deixar suas cargas e encomendas com a Progresso Log. Vem logo, chama! É em 24 horas, pês! Com a qualidade e segurança de sempre. É potência! Aí sim! É nordestina como nós, que nem primo, irmão, amigo, é nosso vizinho, pês! Verdade! A gente deixa suas cargas e encomendas na sua casa, na sua empresa e nas rodoviárias de todo o Nordeste! É mesmo, é? É! E a gente faz isso há muito tempo, desde de 1932, pês! Nossa! Tá esperando o quê? Tem que ir embora pra Progresso Log e não se abestar aí não, viu? Entre em contato com a gente pela central de atendimento DDD 81-2121-977 ou pelo site progressolog.com.br. Oba! Chama na Progresso! De trás da moita. É, preservativo de chocolate é contraindicado pra quem tem diabetes? Jambo. Ah, o jambos. Chocolate, jambo, é, hortelã, menta, boldo, aquele outro chá, como é o nome? Capim-santo. Preservativo de capim-santo? Tem, tem tudo, tudo que você imaginar. Pimenta do reino. Alho. Preservativo de alho? É, perigosa. E qual preservativo que você indicaria pra quem tem problema de diabetes? Pra mim, é de coco, né? De graviola, de pupuaçu, né? Que tem de pupuaçu. Eu nunca ouvi falar nesse sabor de pupuaçu. Tem de pupuaçu. De trás da moita. Tchau, au, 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 moção. Que não gosta de ver seu time ganhando ou então de ver o time adversário levando uma lapada, hein? E falando em lapada, a dupla de ataque mais querida da torcida brasileira continua titular. É Pitu e Tiragosto, tá não? E o celular também tá nesse time, viu? Ele virou o verdadeiro cardápio da resenha. Pega teu celular e entra aí na loja online da Pitu. Lá você faz seu pedido e recebe tudo no conforto da tua casa. Tá esperando o quê? São vários itens disponíveis. Tem o kit caipirinha, Pitu Gold, Pitu Limão, camiseta, o boné da Pitu que é só o filé e muito mais. Então não perca mais tempo. Acesse agora loja.pitu.com.br e faça já seu pedido. Com Pitu, o futebol fica muito mais resenha. Siga Pitu no Instagram, @Pitu, e venha torcer junto. Chama, chama na Pitu, papai. Chama, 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 chama na grande. Chama, chama, eu vou chamar agora. Chama, olha. Eu vou ligar agora pra André. Você que tem um bicho que desapareceu, pode ser que esteja na casa dela. Bicho, um bicho? Se for o bichinho, tá aqui. Ah, minha... Como é outro bicho? Ela é conhecida como... Ela é conhecida como cacique. Será, hein? Tá bonita. Alô? Alô, quem fala? Quer falar com quem? Queria falar com o Dona André, pedir um favor pra ela. E o que é que você quer pedir? Pra quê? É o seguinte, Dona André, é que é um bicho que eu criei aqui, ele fugiu, não sabe? Aí deu certo eu ligar pra senhora, que a senhora ia saber o paradeiro desse bicho. Um bicho? É. Bicho de quê? Que bicho é? Que bicho é? Ele é um mamífero, sabe que eu criava? Não, pô, não tem não, pô, não tem não, meu filho, aqui não tem não. Mas dê uma olhada, que ele é um mamífero terrestre, é capaz de ele estar por aí. Aqui o que a gente, aqui, o que a gente tem é somente dois patos e duas galinhas, pronto. Vinha você me olhar. André, tô achando que a senhora tá querendo ficar com esse bicho pra senhora. Mas, pois venha olhar, pois venha.
Ah, pois essa pessoa diz que viu esse bicho aí dentro do quintal de cacique. Será, hein? Dentro do seu c... da sua venta, cachorro sem vergonha. Vou de você pra você ter a vergonha, cachorro. Cacique? Cacique? Cacique, amor, lixada? Ah, tem uma dança numa pegada de ar. Tem. Pensa numa pegada de ar. Tem. On. Alô? Diga, o que é que você quer, meu amigo? Não, diga você quer o quê? Eu tô perguntando o que é que você quer, diga aí, diga o que é que você quer. Não, nada não. O que é que você quer, meu amigo? Pra tá ligando aqui pra esse pessoal aqui. Oi? Diga aí, o que você quer? Se identifica aí, que você não tá falando com qualquer coisa, você tá falando com o carro da polícia. Hã? Se identifique. Repita aí. Se identifica, eu tô mandando você se identificar aí. Tem que ser visto aí. Eu digo? Diga. Eu vou dizer mesmo, viu? Diga. O que você quer? Rapaz, eu vou dizer. Eu quero perguntar quem é você, você fica ligando pro povo. O que é que você quer com o povo aqui? Eu quero é falar com o cacique. Ah, que lacaca. Ele é insuco, ele é insuco. A hora do moção. O fenômeno está no ar. Ei, agora nós vamos falar de qualidade. Qualidade, já sabe, é Hidrotintas. É, Hidrotintas é uma indústria de tintas com mais de 45 anos atuando em todo o Norte e Nordeste. Pense! Com uma linha completa para pintar sua casa, seu comércio ou sua obra. Produtos com qualidade ISO 9001 e selo Abrafate. Por isso, quando chegar numa loja, peça Hidrotintas. Esse é o melhor custo-benefício. Produz látex, esmalte, textura, massa, tinta em pó, supercal e muito mais. Acaba com esse negócio de dizer, não, moção, eu pinto com outra tinta, porque ela é marromeno. Respeite a polícia, se oriente, pinte com Hidrotintas e se surpreenda. Vá por mim. Eu falei Hidrotintas, quem tem tinta até no nome é outro nível, não é não? Hidrotintas é parede bem pintada, por isso chama, chama na Hidroquinta, papai! Signo de hoje! Libra! A depiladora de boneca inflável, Juliana Paz, assim como manobrista de carrinho de mão, Zezé de Camargo, são librianianinos. Tira gosto light. Palito de dente no óleo de cozinha. Número para hoje. 4. Pra lembrar quantos reais de crédito tem no seu celular. Anjo de hoje. Serafim. Esse anjo ensina gago a cantar faroeste caboclo e protege quem anda sem cueca em trem lotado. No amor? Não trate como rei do camarote, quem te trata como pista. Frase do dia. Enquanto sua mulher te acha um gato, a mãe dela te acha um cachorro. O Brasil é só moção. Picadinha do moção. Eita, pila, mais uma ligação. E na minha vida é assim, é tudo ou nada. Ou tudo vai dar errado ou nada vai dar certo. Agora pra dar certo eu tomo um cafezinho Maratá. Ai, né? É bom demais. Começo o dia em casa, no trabalho, no escritório, tem que ter Maratá. Hora do cafezinho Maratá. É o melhor café que há. A melhor linha. A linha mais completa é Maratá. Com os amigos, aquela hora do cafezinho, se acorda já. Moído, se acorda já com força, ativo, com vontade de trabalhar. No trabalho também, no trabalho tem hora do cafezinho. Você tem na faculdade que acordar, quer estudar mais, café Maratá. Faz parte do dia a dia da família, faz parte do seu dia a dia, do meu também. Quer um dia especial? Vai de café Maratá. O melhor café que é! Babilônia aí, chama aí. Chama que é a destruição. Eu vou ligar agora pra Belmira. Não, mira. Vou dizer que uma pesquisa mostrou que cheirar bufa e arroto faz bem. Ai, nem. Os carniços vai ver 180 anos. Não, nem. Tá vendo? O calabufa. A Nani que não é errado. Não. Ela é conhecida como
Colorado. Ah, alô? Alô, dona Belmira? Sim. Dona Belmira, a gente é aqui do Centro de Pesquisa Científico do Alabama, uhum. E aqui sai um estudo que as mulheres que cheiram bufa e arrotam, elas vivem mais. Pelo menos arrotar, eu sei que faz, né? Porque a pessoa tá com a dor assim, às vezes já dá uma arrota aí, melhora. E cheira gases também vive mais, viu? Vai cheirar gases, quem vai? Sabendo disso, dona Belmira, a senhora choraria os gases e o arroto de um mendigo? Ah, não sei quem tem coragem, não. Não sei que eu tenho coragem, não. Olha, pô, a gente vai mandar alguns voluntários aí pra sua casa, comendo repolho, ovo cru e batata, pra soltar uns gases na sua venta. Ah, vem pra cá, vem. É pra aí mesmo, eu vou mandar o pessoal, viu? Não, não, vai pra cá. Merda. Se eles chegarem aí, pode procurar a casa de Colorau, né? Ah, rapaz, tá lá. Colorau? Vai ser besta pro mato, vá. Vai ser besta pro mato. É pro mato. É uma bufa. Uma bufa, pô. Eu não vou ligar mais novo, não. Pegou? Chamou não. Homem. Belmira Colorau. Homem. Respirando aí, eu vou levar um pacote de bufa pra você cheirar aí, viu? Vai levar pra tua mãe, vai se doar égua! Colorau? Tem alguém te procurando aí, vai alguém te achar, viu? Tá vermelho, tem que cheirar a bufa. Eu já mandei alguém te procurar, tu vai achado aí, vai mandar tua mãe cheirar o que tu quer mandar cheirar, filho do cão. Pois cheira uma bufa de ressaca pra ver se vive mais. Tomando gosto aqui com que ele não conhece, respeita as pessoas velhas, safado. Que isso, Colorau? Vai pra merda, vai assim do égua. Colorau, desse jeito você não vive mais, não. Que brincadeira sem graça é essa, hein, seu filho da p***? Fica querendo cheirar bufa e ligando pra mim. Eu tô ligando pra tu, filho do égua, não é tu que tá ligando, não, eu tô ligando pra tu, vai pro inferno, filho do cão. Colorau? Toma jeito pra tu, cara. Vence uma pegada de ave! Acabou aqui, continua lá no sangue! Por aqui é um K, é um B, é um osso! Acabou-se! Diabo! Vou dizer o seguinte, ela deixou uma conta em aberto. Exatamente. Em aberto num hotel aqui em Nova York. Você sabe como. Ai, Dan. Oi. Alô, Nizete? É. Dona Nizete, aqui é do Hotel Califórnia, em Nova York. E eu tô ligando por conta do final de semana que a senhora veio passar aqui e deixou a conta em aberto. Não sou eu não, que eu nunca saí daqui pra... Se final de semana em hotel. Dona Isete, eu só deixei a senhora sair aqui do hotel em Nova York, porque a senhora tem cara de rica. Então tá, coisa que eu não sei nem por onde fica Nova York. Mas a senhora não vê aqui é negócio? E eu? Sim. Nunca andei pra ser por hotel, meu irmão. Minha preocupação não é nem a diária, viu? É o tamanho do tolete que a senhora obrou num vaso de porcelana e entupiu a privada. Senhor? Olha, eu não fui pra aí, não. Eu não confio nem loucura que fizeram, porque eu nunca fui pra banda daí. Geraldo Encanador cobrou $5,000 pra desentupir a privada, viu? Olha, você me respeita que é melhor, porque eu nunca fui pra banda daí. Você quer tomar gosto, é? Pois eu vou passar aqui, ó. Quem tá falando aí, rapá? Ô, família, pode falar. Fala aí o que você quer, rapá? Amigo, eu tô com a privada entupida aqui por causa de Nizete. Pra minha mãe, respeito minha mãe, desgraça. Por que não vem aqui, mano? Olha, senhora, já saiu aqui do hotel sem pagar. Que passou seu hotel nada, filho da p***. Isso. Daí é pra tua mãe, seu fresco. Não. Hotel sem pagar. Oxe, ela deixou um marinheiro que era um monstro, sabe? Eu não vou lugar de novo, não. Essa casa é um monstro, parece um caiaque. Homem, não. Homem. Te segura, meu irmão, te veneno aí, doido. O hotel tá interditado por causa da fezes dela. Tá vacilando, filha da p***.
até precisar fazer uma cesárea, viu? Via ver, miséria, vou mandar te buscar. Pois quando vier me buscar, traga o dinheiro pra pagar as bebidas dela aqui. Ah, pro inferno, desgraçado. Filho do Maio, tua mãe que bebeu aí essa desgraça aí, foi tua mãe. Puxa teu veneno aí, louco, segura teu B.O., desgraçado. Ai, dentro. Aí dentro, seu pai, sua mãe. Daí é pra tua mãe, seu Cristo.